Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, morei numa casa velha. Velha, grande, tosca e bela, a qual quis como se fora feita para eu morar nela. Cheia de maus e bons cheiros, das casas têm história, cheia de ténua, mas viva, obsidiante memória, de antigas gentes e traças, cheia de sol nas vidraças e escuro nos recantos, cheia de medo e sossego, silêncio e de espantos. Quis-lhe bem como se fora, tão feito ao gosto de outrora, como ao do meu aconchego. Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de montes e oliveiras, do vento suão queimada, lá vem o vento suão, queixa o sono de pavores, faz febre, esfarela os ossos, vem nos peitos sufocados e atira aos desesperados a corda com que se enforcam na trave de algum desvão. Em Porto Alegre dizia, cidade onde então sofria, coisas que terei de pavor de contar seja a quem for, na tal casa tosca e bela, a qual quis como se fora feita para eu morar nela, tinha então, como única diversão, uma pequena varanda diante de uma janela. Toda aberta ao sol que abrasa, ao frio que dói, gela, ao vento que anda, desanda, sarabanda e ciranda, de redor da minha casa. Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, era uma bela varanda naquela bela janela. Serras deitadas nas nuvens, vagas e azuis da distância, azuis, cinzentas, lilazes, já roxas quando mais perto, campos verdes e amarelos, salpicados de oliveiras, que o frio ao vir despia, arrasava, unia, no mesmo ar do deserto. Ou de longínquas geleiras, céus que lá em cima estrelados, boiando em lua fechados nos seus turbilhões de trevas, pareciam engolir-me. Quando fitando suspenso daquele silêncio imenso, eu sentia o chão fugir-me, e sabiam diante dela, daquela bela janela, da tal casa tosca e bela, a qual quis como se fora feita para eu morar nela. Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, aos pés lá da casa velha, cheia de maus e bons cheiros, as casas têm história, cheia de ténua, mas viva, obsidiante memória de antigas gentes e traças, cheia de sol nas vidraças, escuro nos cantos, cheia de medo e sossego, silêncio e de espantos. Quis-lhe bem como se fora, tão feito ao gosto de outrora, como ao do meu aconchego. Ora agora, que havia o vento suão, queixa o sono de pavores, faz febre, esfarela os ossos, dói nos peitos sufocados e atira aos desesperados a corda com que se enforcam na trave de algum desvão. Que havia o vento suão se lembrar de fazer. Em Porto Alegre dizia, cidade onde então sofria, coisas terei pudor de contar seja a quem for, que havia o vento suão de fazer, se não trazer àquela minha varanda, daquela minha janela, da tal casa tosca e bela, a qual quis como se fora feita para eu morar nela. Lá no craveiro que eu tinha, onde uma cepa cansada mal dava carapos sem vida, poisou qualquer sementinha que o vento que anda, desanda, sarabanda e ciranda, achara no ar perdido, errando em terra e céus, e louvado seja Deus. Eis que uma folha miudinha cresceu, rompeu, recortada, furando a cepa cansada, que dava cravos sem vida, naquela minha janela da tal casa tosca e bela, a qual quis como se fora feita para eu morar nela. Como é que o vento suave, queixa o sono de pavor, se faz febre, esfarela os ossos, dói nos peitos sufocados e atira aos desesperados a corda com que se enforcam na trave de alguns vão, me trouxe a mim essa esmola, esse pedido de paz, de um Deus que fere e consola com o próprio mal que faz. Coisas que terei pudor de contar seja a quem for, me davam então tal vida. Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, me davam então tal vida não vivida, mas morrida, no tédio e no desespero, no espanto e na solidão, que a corda dos derradeiros desejos dos desgraçados, por noites do vento suão, já várias vezes tentara meus dedos verdes suados. Senão, quando o amor de Deus, ao vento que anda, desanda, sarabanda e ciranda, confia uma sementinha perdida em terra e céus, e o vento traz à varanda daquela minha janela, da tal casa tosca e bela, a qual quis como se fora feita para eu morar nela. Lá no craveiro que eu tinha, onde uma cepa cansada mal dava cravos sem vida, nasceu essa sementinha, que depois foi transplantada e cresceu, dom do meus Deus, aos pés lá da estranha casa do lado do cemitério, frente aos ciprestes que em frente mostram os céus, como dedos apontados de gigantes enterrados. Quem desespera dos homens, se a alma não lhes secou, e tudo transfere a esperança que a humanidade mostrou, e é capaz de amar plantas, de
ter nos animais, de humanizar coisas brutas, ter crianças tais, tantas, que será bom ter pudor de as contar, seja quem for. O amor, a amizade, sonhos de cristal sonhara, bens deste mundo que o mundo me levara, e de tal maneira me tinham, ao fugir-me, deixando-me só, nulo, atónito, a mim que tanto esperava ser fiel, forte e firme, que não era mais que morta a vida que então vivia, autocadáver. E era então que sucedia que em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, pinhados, oliveiras e sobreiros, aos pés lá da casa velha, cheia de maus e bons cheiros das casas que têm história, cheia de ténua, mas viva, obsidiante memória de antigas gentes e traças, cheia de sol nas vidraças e escuro nos recantos, a minha acácia crescia. Vento suão, obrigado pela doce companhia que teu hálito tempestado, sem eu sonhar me chegava, e a cada raminho novo que a terra acácia deitava, será loucura, mas era uma alegria, na longa e nega apatia daquela miséria extrema em que eu vivia e vivera, como se fizera um poema, ou se um filho me nascera.